meus amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos hoje aqui na propriedade do senhor Antônio Savio. Antônio? Savio, S-A-V-I-O. Savio, é italiano. Antônio Savio. Ele é descendente italiano, tá ele aqui, ó. Senhor Antônio, há quanto tempo o senhor tem o privilégio, o prazer e a honra de ser dono dessa bênção aqui? Bom, que passou a ser minha mesmo, foi há 4 anos atrás que meu pai faleceu. Aí eu tenho mais uma irmã e a gente dividiu. Era um sítio e a gente dividiu meio a meio. E eu fiz questão de ficar com essa parte aqui, que tá a cachoeira, que eu não posso, inclusive, não pôr nem gado aqui. É área fechada. Preservação, né? Preservação total. Eu que cuido de tudo e, infelizmente, isso aqui era aberto ao público, a todo mundo. Só que o pessoal não ajuda, não colabora, não, é lixo, e aqui é área de preservação ambiental. E o pessoal não coopera. O que, que eu tive que fazer? Tive que fechar a entrada lá em cima e proibir todo mundo de usar isso aqui. Por quê? Por conta de alguns, né? Porque não são todos. Tem muita família aqui com criança que não me dá problema nenhum, mas a maior parte, infelizmente, é de pessoal que não está disposto a colaborar, acha que trazem o lixo, usam o que pode e acham difícil levar para a cidade, colocar lá, levar lá no reciclado, né? Tratamento de reciclagem lá que tem, a prefeitura tem, faz a coleta separada. Mas ninguém colabora, então infelizmente chegamos no ponto de ter que fechar. É isso aí. Agora, ó pessoal, que coisa interessante. Ele nunca cobrou, até onde eu estou entendendo, ele nunca cobrou para as pessoas desfrutarem. Olha que poço natural, olha que lugar agraciado por Deus. Uma água limpa, ali eu estou vendo uma cachoeirinha. Atrás ali da minha prima tem mais outro lugar que desce água. Mas as pessoas, sem comentário, né, senhor Toninho? Sem comentário, né? Não dá nem pra falar nada, né? Já falei tudo, né? É. Agora, senhor Toninho, aqui desse lugar que o senhor vive, essa bênção de Deus que o senhor tem, quantas propriedades tem aqui pra cima? É um sítio só? São dois sítios? Não, é um sítio só. É meu, a casa da entrada da minha irmã, e a minha fica logo em seguida ali. Que era a antiga sede do sítio, quando era do meu pai. Entendeu? Para baixo, descendo a estrada aqui da beira da cachoeira. Onde eu vim? Isso. Tem dois primos meus, aliás, uma prima e um primo, que eu doei para eles, porque eles são loucos por natureza, não cobrei um centavo, doei um pedaço para eles, vocês vão lá conhecer, entendeu? Na beirinha da cachoeira, na beira do mato. E mais uma propriedade que não tem nada a ver com, não tem parentesco nenhum, para baixo só. Mas a estrada aqui fomos nós que abrimos, nós os proprietários. Então é uma estrada particular, por isso que nós temos o direito de fechar. De fechar, de fechar. E eu tenho uma pequena propriedade, senhor Antônio, onde tenho... Eu não tenho essa bênção aqui que o senhor tem, mas eu tenho um regatinho que corre no fundo. Sim. Eu estava falando para minha esposa, nós viemos há um tempo atrás lá, já tem muito bambu, tem muita sombra, lugar para você fazer um piquenique. Próximo de Furnas, na represa de Furnas. E eu tinha uma cerca de cigarão farpado lá para preservar, para gado não entrar e não acabar com o que da gente. Pois fizeram um trilho lá, cortaram os arames lá, para atravessar de um lado para outro sem autorização. Uhum. Quer dizer, se essa estrada é sua, é dos seus parentes lá, graças a Deus o senhor tem direito de fechar. Uhum. Agora, eu quero já de antemão agradecer. Em nome do Cícero Ferreira, que sou eu, da minha esposa, que é de saia, dos meus dois primos, pelo carinho do senhor ter deixado a gente vir aqui, o senhor nos cedeu esse pouco tempo agradabilíssimo que a gente está aqui. E eu entendo o porquê que o senhor está desse jeito. Era para todo mundo estar aqui, o pessoal de boa, curtindo, né? Inclusive risco de incêndio. Quantas vezes eu tive aqui para pagar resto de fogo, de brasa que eles fazem. Que o resto, né?
Imagina se começar a pegar fogo. Meu Deus, deixa eu dar uma... Ó, pessoal, imagina só. Imaginemos, não vai acontecer nunca, mas imaginemos alguém que foi embora, jogou a bituca de cigarro, deixou um resto de brasa de uma fogueira que fizeram aí para fazer um churrasco, pega fogo nessa mata. Na seca que tá, para pra pensar. Aí não aparece o pai da criança, entendeu? Não aparece. O cara vê na TV lá uma notícia triste dessa e vai xingar sabendo que foi ele mesmo que fez. Eu entendo o senhor, sim. É, inteligente. Vamos dar uma subida ali, seu Toninho? Eu tenho um amigo, seu Toninho, que o sobrenome dele é Sávio. Sávio. Ele é paraquedista. Eu falo pra ele, bota ele e fala assim, ô Cício, vamos dar um salto de paraquedas? Eu falei, bota ele no chão que eu passo por cima. Mas de tanto ele falou, eu tô quase pensando em ir, viu? Tô quase pensando em ir. Olha aí, ó. Aí, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Lugares maravilhosos pra fazer foto, filmagem, passar um dia com a família. Olha que bênção de Deus. A minha prima tá lá em cima. Olha ela lá. E na roça, gente, na roça tem que ter isso aqui, ó. Se não tiver na roça, aí, ó, ó que doçura, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse dom Deus me deu, né, Madalena? Oh, como Deus é bom. Dá pata, dá, olha lá. Dá pata pra ele. Dá pata pra ele. Dá pata pra mim? Dá pata. Olha lá, que bonitinha. É ele ou ela? É ela. Dá pata pra mim. Coisa mais doce. Isso aqui, ó. Uma água, deixa eu ver como é que essa água tá. O que é carinho, é? O que é carinho, é? O que é água? Água você não quer, né? Água você não quer, não precisa? Aqui, ó. Aqui, ó. Não quer, não. Muito bonito, né, Ben? Lindo, né? Aqui tá meu primo. Aquele que eu vinha comentando na estrada, depois vocês vão ver. Ou melhor, vocês já viram, né? Na entrada da cidade. Aqui tá a cachorrinha que veio me fazer um carinho. Aqui está a Madalena, mais uma vez, gravando, me ajudando aqui. E ali em cima, minha prima. Gente, pensa num lugar agradável de se olhar, ó. E os anos, com certeza, foram jogando aquelas pedras para cá. Cada, com certeza, cada chuva que descia muita água, ela vai cavocando os pés das pedras. E as pedras vão deitando. Vão deitando, deitando, deitando. Olha só que coisa mais linda aqui, ó. Aí, ó. Cuidado, tá bem? Desce com cuidado. Cuidado com folha, que folha escorrega. Eu admiro muito a Madalena por conta disso, gente. Tem lugar que essa mulher, com essa saia dela, vai que pessoa com calça comprida não chega. E ela tá com a máquina ali, cuidando com a máquina. Eu falei, cuidado pra não cair. Agora eu vou descer. E vai longe, ó.
A água vai longe, ó. Vai embora. Esse pocinho aqui tá convidando pra tomar um banho, não tá não? Agora nós estamos retornando. Eu acabei tirando a máscara porque a voz fica... É ruim, né? E nós estamos retornando. E vai nos levar em outro lugar. Ali. É, são cipós, né? Você ia gostar daqui, hein? É. Mas era eu que tivesse aqui. Então, gente, eu acho que eu tenho ali também. Agora a gente vai distanciando da cachoeira. Tá ouvindo o som? É, tem um pássaro aí em algum lugar. Eu adoro isso, eu fico ali mais tempo, eu fico sentado esperando ele aparecer. É, mas é. Olha só, gente, que lugar mais... Olha que água mais límpida. Dá pra vocês verem ali nesse pocinho que eu vou registrar agora. Até o fundo vocês conseguem ver, tá vendo? Muito, muito bonito, não é não? Olha. E esse somzinho que eu vou gravar agora aqui, ó. Quem gosta? Quem lembra? Quem gostaria de estar aqui? Estou escutando um monte de gente falar assim. Ei! Olha, gente, alguém veio aqui e teve o capricho de fazer esses totens aqui, ó. Olha só que chique. Primeiro totem. Aí fizeram outro totem. Fizeram mais um lá atrás. Fizeram outro do lado. Olha que chique. Isso aí, se uma vaca pega pra comer um plástico desse? Pois é. Aí por aí vocês vejam a beleza do lugar aqui, ó. Dá pra imaginar que quando chove, como não deve ser isso aqui, né? Ó. Madalena, quer lavar roupa aqui? Dá pra lavar roupa aqui, bem. Você lava aqui, vai buscar ela lembrada. É. Ali, gente, tem uma mina d'água. Aqui, ó. É uma mina d'água. Bem ali, ó. Uma mina d'água. Conserva muitos anos. E agora aqui, ó. Nós estamos passando aqui, ó. Bastante cuidado. Porque eles zelam muito aqui, com toda a razão. Tem uma caixa de água que com certeza não tem água mineral igual, viu, gente? Ó, essa água aqui eu tenho certeza absoluta, vocês não bebem em casa com facilidade não. Vamos lá. Encheram a caixa d'água de sacola, né? Não, é. Ó, pegando água pensando aqui, ó. Estão indignados porque os donos, né? Estão indignados porque vieram aqui, jogaram. Ergueram essa tampa aqui, ó. Aqui, né? Que ergueram, né? Ergueram essa tampa, né? Ergueram essa tampa aqui e colocaram sacolinha. Ergueram essa tampa e colocaram sacolinha de lixo aqui dentro. Agora imagina como que eles ficaram quando eles descobriram isso. Se vocês são como eu, vocês imaginam o que eu tô sentindo agora. A gente chama o ser humano de ser humano, né? O animal de animal. Quem que é mais animal? Fala pra mim.
Estou desviando aqui na beira desse barranco, que tem muita água aqui embaixo. Então eu vou devagar, procurando não dar prejuízo para ninguém. Aí. É, o pessoal não sabe o que, que é riqueza. Não sabe o que é riqueza. Aqui, eu acho que fica... Aqui era do pai dele, né? Posso gravar? Pode, era do pai dele e do meu avô. Aí não tinha essa estrada, aí fez essa estrada aí. Pra servir o pessoal daí de baixo. É. Aí tem um deles que não quer que... Ele vem uma vez por semana, vem de moto, ele não vem direto, certo? Aí ele não quer que feche. Mas como que não quer que feche? É propriedade particular. Isso aqui tá na escritura dele. Pode fechar. Ele já foi no meio ambiente, gente. Eu que cuida. Eu que tô correndo atrás de caçar passarinho pra ninguém pegar. Mas meu Deus do céu. Eu fiz isso aqui, levo pra cidade toda sexta-feira. Você entendeu? Uma coleta de... E vem catando latinha lá de baixo. Eu vim agora já catando, entendeu? O seu sábio tava catando ali também. Na hora que eu vi vocês, eu falei, meu Deus do céu, por onde quis entrar? Entendeu? É, não. Até desculpa que eu nem... Não, imagina, eu vi lá. Deixa eu desligar aqui um pouquinho. Gente, é o seguinte, eu estou aqui agora com mais um da família. Que muito inteligente, olha que homem inteligente. Ele veio sondando, mas ele não sabia que nós estávamos acompanhados com o seu sábio, o que ele é seu, o Toninho. Aí ele tá me falando aqui o carinho que ele tem, o amor que ele tem para com isso. O senhor já plantou o que aqui? Plantei ave raposa, almeida imperial, pipê, cambucá, que é uma fruta que está em extinção, e plantei laranja, limão. E tem banana. Eu vou falar uma coisa que eu percebi aqui agora, eu tô sentindo aqui no meu braço, ó. Esse homem tem algo que eu também tenho em mim. Ele tá muito emocionado. Por que ele tá emocionado? Porque Deus deu para ele a visão que muitos não têm do amor à natureza. Todo mundo quer. Ah, tem que preservar a natureza, tem que fazer isso, mas ninguém faz. Poucos fazem, e ele é um deles. Ele tá me dizendo que ele viajou, foi para Herculândia, conseguiu comprar umas mudas de planta da Mata Atlântica. Na Mata Atlântica, trouxe pra cá, graças a Deus plantou e pagou por cada muda R$120. Aí vocês pensam, ele vem, ele planta, ele zela pra alguém vir aqui e destruir. Então estão zelando, estão preservando e olha, nós estamos aqui, eu estou conversando com ele, mas estamos aqui. A água está continuando aqui do lado, ó. Porque nós estamos na época de seca, então isso aqui tudo na época das águas é mais cheia. E não é à toa que eu dou toda a razão para ele. E é muito bom saber que o senhor tem uma coisa que eu tenho também aqui dentro. Ó. Amor para com isso aqui, ó. Eu sou incapaz, a minha esposa também fala para mim isso. Não deixe pegar passarinho aí. Meu Deus do céu, aí acaba com tudo. Você entendeu? Aí acaba com tudo. Não deixe pegar. Inclusive, se eu conseguir passarinho para soltar, eu vou soltar mais, entendeu? A gente vem catando lá de baixo um monte de latinha de cerveja. Se você for lá embaixo, lá tem até coisa que... Sabe, que não deveria nem estar. Nem está lá, está lá. Tá lá. Não dá nem para pegar, tão sujo que é. E aí começa, praticamente começa lá onde nós estávamos. Que está a mina, tudo amassado, olha aí, a mina de água. Ali, ó. Você entendeu? Então é complicado, o ser humano é complicado. E ele colocou aqui, pessoal, esse cano. Esse cano aqui, eu vou mostrar para vocês, ó. Colocou esse cano com o maior carinho do mundo pro pessoal vir aqui pegar água e beber de boa. De boa, não pagar um centavo. Aí eu cheguei aqui no domingo, a tampa jogada no chão lá. A tampa daquele reservatório lá jogada no chão. E lixo lá dentro. Então é difícil. Aí eles não querem que feche. Tem que fechar. Olha, gente, é o seguinte. Se vocês conhecem o meu canal, sabe que eu tenho um amor muito grande pela natureza. Tá aqui outro parceiro também que é como a gente. E lá embaixo, onde está a Madalena agora, ó, eu vou mostrar para vocês. Olha que lugar lindo. Veja se tem algum dinheiro que pague isso. Não paga, não paga. Eu louvo a Deus por ter meus olhos perfeitos, por poder contemplar essa bênção que ele fez aqui. Que ele criou e que agora eles estão zelando. Ó, olha onde é que essa água desce. Ó, vai vendo. Isso aqui, imagina isso aqui no verão, quando chove. Que coisa mais preciosa que não é? Olha. Onde é que o Madalena tá lá embaixo, junto com o seu Antônio, junto com o meu primo. Estão lá, ó. Tá vendo? Não é de se revoltar quando alguém vem aqui e faz a bandaleira que fez? Filma, semana passada tinha mais de 30 pessoas aqui, maior bagunça aqui. E não pode ter reunião assim, né? Na pandemia dessa. Não pode.
Nós estamos aqui. Mais de 30 ali, ó. Estamos aqui, mas com zelo todo especial, porque não pode. Aí eles querem ter razão ainda. Oi, Evaldo, você estava me dizendo que você teve o privilégio de conseguir um pedacinho de terra aqui nesse abençoado lugar. Você pretende mudar para cá, certo? Eu quero morrer aqui. Beleza. Você disse para mim agora que você está fazendo uma casinha ali, certo? É. E você disse para mim que você só vai entrar nessa casa quando? Só quando eu fizer a fossa séptica. Para não contaminar nada na água. Na água. E que é a promessa que eu fiz meus primos aí. Olha só, gente. Na hora que eu estava ali em cima, que ele chegou, eu vi o porte dele assim, ó. Eu falei assim, aquele rapaz ali, ou ele faz musculação, ou ele faz alguma coisa para preservar o físico. Ele é ciclista. E o ciclista tem uma norma. Se um ciclista vê jogando um papelzinho no chão, o outro tem que parar e pegar e chamar a atenção dele. Entendi. O ciclista não pode jogar nada na natureza. E ali ele já... Quando ele pegou, não tinha as árvores que ele acabou de falar para nós, que ele já plantou. Já fez um tanquinho para criar uma tilápiazinha, já está começando a trabalhar no pastinho lá para deixar tudo bonitinho. E é corajoso, vai vir de Campinas até aqui? Vou morar aqui. De bicicleta? É, vou vir de lá aqui pedalando. Pedalando, dá 270 quilômetros, você falou? Então, gente, olha como que nós somos abençoados. Tanto eu que estou gravando, conhecendo ele, como minha esposa que está lá embaixo. E se deixar, engarrancha lá, não sai tão cedo. Eu conheço a Madalena, hein? Ela está lá embaixo com a minha prima lá, que ela conheceu. Vou mostrar para vocês as duas lá, ó. Ó, tá vendo lá embaixo as duas conversando? Olha lá, ó. Porque, olha lá. Viu? Deixa eu falar uma coisa importante. A gente nessa vida não tem nada. Isso aqui não é de ninguém, isso aqui. Isso aqui é de Deus. Sim, sem dúvida. Vai morrer, vai ficar aqui. Vai. Então vai continuar a mesma beleza e nós vamos embora. Então não adianta a gente ter esse monte de terra aí. Isso é tudo de Deus. Sim. A gente tá aqui só pra cuidar. Agora, do jeito que tá ficando isso aqui... Se não preservar, vai acabar. Vai acabar. Sim, do jeito que você falou pra nós ali, vai acabar mesmo. Porque esse mês passado tava uma seca do cara, uma seca. Os caras fazendo churrasco aqui, tinha mais de 40 pessoas ali, fazendo churrasco. Se cai uma brasa aqui, olha como é que tá seco isso aí. Já era. Já era. Não segura mais. Você entendeu? Aí você vai falar pra pessoa achar ruim. Numa coisa que não é dele. Isso que é pior. É de Deus. É, uma coisa que não é dele. Você entendeu? É, esse vídeo aqui está sendo gravado, eu quero que vocês me entendam, é um desabafo tanto dele como do Toninho lá embaixo, porque eles estão chateados com situações que aconteceram, que eles não querem que aconteça mais. Imagina, eu estava falando para minha esposa quando eu estava vindo para cá, gente, quanto fogo botaram na beira da rodovia, você viu? Quando você veio de lá para cá? Então. Quanto fogo botaram na beira da rodovia? E se pega num lugar desse aqui, abençoado por Deus dessa forma aqui? Eles fazem churrasco aqui, ó. Eles fazem. É que já tiraram, eles fazem churrasco aqui. Eles largam o carvão aqui queimando. É aqui que eles fazem, tem até o lugar aqui, ó. Ali. Aqui, ó. Aí, ó. Olha o carvão aqui, ó. Aí, ó. É, verdade. Olha o carvão aí. O carvão tá aqui, ó. Entendeu? Então faz churrasco aqui, aí larga a brasa aqui, pega numa mata dessa. O que vai acontecer? Vai pegar fogo em tudo, vai acabar com tudo, vai dar uma desgraceira só. Então não tem como. Essa é a verdade. Não tem como, ó. Só que vai ficar aí o carvão. Ó. A prova tá ali. Entendeu? A prova tá ali. Aí agora, olha lá. Eu tenho que vir aqui, catar e colocar no lixo lá, ó. É o que a gente tá fazendo. E eles começaram a fazer esse trabalho. E eu, se eu estivesse aqui, eu não vou estar aqui, porque eu tenho que ir embora. Mas eu ajudaria de coração. Eu amo essas coisas, eu amo. Eu sou apaixonado por... E isso aqui também tem uma coisa, meu companheiro, não é qualquer lugar, não é qualquer fazenda que você encontra isso aqui, não. Você pode rodar, você pode ir, você pode passear, mas não é qualquer lugar que tem essa bênção de Deus aqui, não, ó. Isso aqui é raridade. Quem tem isso aqui tem que valorizar, porque é raridade, ó. E ela começa lá em cima, onde nós estávamos gravando, pessoal. Desce por aqui, ó. Passa por aqui, ó. Vai embora, ó. Vai embora, ó. Continua descendo, é por degrau. É por degrau. E vai embora, como vocês podem ver lá embaixo, ó. Eu vou puxar pra vocês verem que interessante que é. Ó, vai embora. Aí no verãozão brabo, de novembro, dezembro, toca eles virem pra cá pra ter que cuidar daquilo que as pessoas... Que é de graça. Aqui tinha um monjolo de bater café? Milho, de bater milho, tinha aqui, ó. Não tem mais. Agora o que a gente tem ali é um... Como chama? Um...
Um jolinho de pau, assim, que bate assim de pau, né? Tem um ali na chácara do meu irmão lá embaixo. Ah, né? Se ela deixar gravar, eu vou ter o maior prazer. O monjolo grande foi desativado há muitos anos, então? É, era aqui, ó. Ele produzia energia. E, 12 volts. É, produzia energia para o sítio ali do meu avô. E o pessoal vinha trocar fubá aqui. Olha, trazia o milho e levava fubá pro. Levava fubá. Você entendeu? Isso aqui, essa estrada aqui, não existia essa estrada aqui. Essa estrada aqui era um pasto aqui, assim. Aí você juntou a família? É, aí isso aqui foi uma doação, né? Doado pra minha irmã. Eu peguei um pedaço dela e tô fazendo uma casinha que eu quero morrer aqui. E tô cuidando. Coisa boa, gente. Aqui vocês veem que esse pé de serra ali, tá... Logicamente não é do tempo deles, é do tempo lá do passado. Mas se tivesse aquela matinha preservada, lógico que seria melhor. Mas eles estão salvando agora o que ainda consegue, né? Ó, aqui não tinha uma árvore plantada aqui, ó. Dá pra ver que vocês deram. Então, olha, tá, a prova tá aqui, ó. Olha a prova aí, tá aqui, ó. Laranja, aí. Palmeira. A prova tá aqui, tá cuidando. Rabo de raposa. Ó, o rabo de raposa tá aqui. Vamos. Outra palmeira, outra rabo de raposa. Vem aqui pra baixo. E a casa tá sendo muito bem aqui. Muito bem feita, hein? Esses blocos você comprou em que lugar? Desse... Isso aí eu trouxe fora. Isso aí eu não vou rebocar, não vou nada. Vai ser tudo... À vista? À vista. A palmeira... Mas veio de que lugar? Veio de Vargem Grande do Sul. Porque aqui não tinha uma árvore plantada. Vocês podem entrar no satélite e ver. Era um pasto. Então eu não tirei uma árvore daqui. Muito pelo contrário, trouxe, né? Eu trouxe. Vamos ver o que já foi plantado. Gente, mas que lugar gostoso de da gente passear. Tem? Palmeiras, tudo eu que plantei, ó. E agora é tempo de cigarro, é uma festa para elas, né? Aqui embaixo tem mais uma casinha. É, aí é da minha irmã. Ó. Olha que capricho, pessoal. IP tá aqui, ó. IP verde, florino. Tá florindo esse aqui, ó. Pode filmar de pertinho, vem ver. Ó, já tem florzinho, ó. Ó, tá começando a florir, ó, o IP. Ah, segurei. Que eu vou pegar aqui pra mostrar. Esse é o IP verde. Olha lá, pessoal, tá vendo? Tá começando a soltar flor já. É o IP verde. IP verde. Esse é o cambucá, ó, que é uma da... Que você da falou mata, que você foi buscar isso, na Mata Atlântica. Da Mata Atlântica. Abacate. Tem mais três pés de IP seguindo ali, ó. Esse é IP. Tô vendo. Aquele lá embaixo é IP, já deu. Já deu até, tá dando até, é IP. Tá dando até vagem aquilo lá. É, né? Esse aqui é IP também, ó. Esse de cima aqui é IP, que tá, caiu as folhas, mas é IP. Vem cá. Fez um belo de um ladinho aqui. Tem aqui que você vê aqui, cuidado, aquelas coisas que... A casa que ele falou é aquela lá, que ele quer... Olha, só pode... vai entrar aqui, ele disse, quando tiver com a fossa séptica prontinha, pronto, pra não contaminar o lençol freático. Vem cá, vem aqui. Ó, ravenala. Ah, é mesmo. Essa depois que ela fica, ela é linda. Fica um formuleque. Duas ela... aqui, uma lá. Ela é linda. Duas lá. Vem cá pra você ver. Olha só que coisa. Isso tem uma raiz que ajuda a segurar barranco. Ó, plantei amendoim e forrageiro pra segurar. Tô vendo, pra segurar barranco. Pra segurar amendoim e forrageiro, plantadinho aqui, tudo aí, ó. Aí, ó. É. E vou reflorestar tudo aqui. Não arrancou mais, não tem uma árvore aqui, ó. Foi arrancada, muito pelo contrário, você colocou, né? Só tô colocando, você entendeu? Lá embaixo tem uma mujolinha, lá mujolinha. Tem um pezinho de maracujá aqui. Tem um mujolinho, ah, tô vendo, tô vendo o mujolinho. Vai bater, ó, olha lá, bateu. Deixa eu só pegar ele, daí que na prova que ele bateu, eu já gravei. Tem um mujolinho lá embaixo, eu vou segurar aqui, ó. Tá enchendo d'água, tá vendo lá? Pra você ver que a cuba dele tá sendo... Enchendo d'água. Tá enchendo d'água, preste bem atenção. Olha lá, subiu, oh, beleza, registrado, um laguinho de pesca com certeza no capricho. Quer e agora? Você está vendo aqui nos peixinhos, os peixes vão pular tudo o peixe. Tudo bem alimentadinho, quer ver? Está vendo, vai subir tudo para pegar, coisa mais linda. Eles não esperavam por essa surpresa, né? Olha lá. Não é para vender. Olha lá, começou a festa, gente, ó. Olha que beleza, ó. Você tem, por enquanto, só tilápia? Tem tilápia, papu e piau.
Não pode colocar traíra, né? Não. Tá a festa aí, ó. Vamos ali ver o tamanho de palmeira plantada aqui pra baixo. Vamos deixar ele se divertindo aqui agora que eu vou continuar aqui. Aqui não tinha nada plantado, olha pra ver. Ó, banana, tudo plantadinho, banana, tem ali palmeira também, manacá. Vamos ver pra ver. Ô, oh, mas você fez um rancho. Essa é minha irmã. Essa aqui é, fez um... Ela que cuidou do meu tio, até, ela fale... até ele faleceu, sabe? Que belezinha, né? Olha, com uma, ó, tudo cheio de fruta já, ó. Não tinha nada, aqui não tinha nada. Aqui era um pasto, não tinha uma árvore aqui. Olha as palmeiras, tudo, ó. Olha que beleza, olha. Olha que coisa linda. Olha, que caminho tudo bonito, olha, né? Olha que lugar bonito. Que caminho bonito. Olha lá, o manacá dando flor, tá vendo? Aqui, ah, tô vendo. Olha lá, o manacá dando flor. Tô lá, vendo. Ó. Então tá bem cuidado. Não tem lixo, não tem nada. A gente não deixa cair nada de sujeira. Um fusquinha lá para embelezar mais ainda. Então, gente, o lugar é lindo. Dá uma olhadinha. Mostrar para vocês que vocês gostam. Assim, final de semana, em paz, numa rede dessa aqui, ó. O cara nem lembra que existe o mundo. Olha a flor, vem ver. Cuidadinho, olha ali. Ah, foi bom falar sobre aquela flor. Olha. Da onde eu vim, tem muito daquela flor, só que eu não conheço o nome. Você conhece? A minha irmã conhece. Eu não sei. Você não conhece também, né? Ó, pra você ter uma ideia, ó. Esse é o ipê nativo. É, esse é nativo. Dá pra você ver? Até pelo tronco dele. Aqui, tudo, acho que é um pé de manacá também. Também. Pé de manacá também. Ó, outro pé de ipê, ó. Ó. Sim, outro lindo. Pezão de ipê lindo. Lá no canto tem outro pezão de ipê lindo lá, ó. Tô vendo, tá certo? Nascendo lá no cantinho. Lá no cantinho. Tá florido, inclusive, um lá. E aqui, não é flor, não. Aqui vai encher de plantação. Vai plantar árvore. As árvores nativas que a gente conseguir arrumar, a gente quer plantar aqui. Eu quero ver se eu consigo ter o privilégio de trazer para você, viu? O que a gente conseguir de árvore nativa, a gente quer plantar. Se eu soubesse que eu ia te conhecer, a gente não sabe das coisas, eu já tinha já nessa viagem ia trazer para você. Porque eu pego a palmeira imperial, que tem lá na prefeitura da cidade de Limeira, onde eu trabalho, ela deve ter mais ou menos uns 100 anos. Eu pego tudo aquilo que cai, que o morcego pegou, de cada 100 caroços eu consigo tirar 10 mudinhas. Então, e sai esparramando. Que coisa linda. E sai esparramando. Dou para um, dou para outro, dou para outro, dou para outro e vou esparramando. E eu tenho lá em casa ainda uns que estão nascendo, que é para fazer isso. A gente quer cuidar disso aqui, né? Porque não, mas já pode, tá na cara que tá cuidado, né? Ó, só um cego que não vê o carinho e o respeito que vocês estão tendo por isso aqui, né? Agora, imagina uma seca dessa, os caras fazendo churrasco lá. Tacar fogo num pasto desse? Aqui, como é que pode um seco que nem tá? Você Deus do céu, meu pai amado, é bom pode, nem pensar. Não pode. É, tá certo, tem que zelar mesmo. E aí vai construindo, belezinha. Lá embaixo, comida pros passarinhos, ó. É que não vai dar pra você filmá-la, tá vendo não? Ah, tô vendo, dá pra olha filmar. Lá. Dá pra filmar. Conseguiu já puxar, olha lá, ó. Olha lá o passarinho comendo lá na. Em cima da telha aqui. Os passarinhos comendo, a gente trata, põe banana, põe laranja. Né? Não deixa o pessoal caçar de jeito nenhum. Que belezinha, nem pode, né? É, tem. Como é que, jacu vem comer ali. Sim, sim. Entendeu? Sim. Então a gente tá. Olha que passarinho bonito. Ah, vi, só não. Coisa ali, olha aquele... Ah, entrou lá dentro. Aquela é uma saída. Ah, é esse que é o Saíra? Saíra sete cores. Eu vi que ele passou ali todo chique, Saíra, mas né? Com calma a gente grava, né? É, então. Quem tá fazendo aqui devagarzinho? É a minha irmã. Tua irmã? Ela cuidou do meu tio, até ele falecer. Aí deram do ar pra ela. Gente, olha o capricho que eles fizeram aqui, ó. Tiveram o capricho de fazer uma escadinha no barranco aqui, ó, que belezinha, ó. É. Ó, tudo isso pra ter onde não sair. Deixa, não deixa cair. É, se eu catar uma garrafa, eu já pego, né? Se eu catar uma garrafa plástica, eu já pego. Tudo que eu vou achando, eu vou catando e vou pôr no lixo e levo pra cidade. Eu não deixo aqui. Não pode deixar bagunça. Aí não tem ninguém nessa casa? Oi! Ah, tem. Como chama aquela florzinha branca lá? Aquela flor branquinha lá, como é que chama? Na beira, na beiradinha. É, tá lá embaixo, ó. Já tá respondendo. Alô, alô. Oi. Aí. Tá bom? Tem uma chaca lá na frente. Ela tá lá dentro da casinha dela. Como é que chama aquela florzinha branquinha que tem na beirada? A irmã dele tá lá embaixo. Opa. Boa tarde. Olha a irmã dele lá.
As branquinhas ali, ó. Que dá flor branca. Ah, não lembra? É. Oh. Tudo bem? Bom. Então, aqui tem uma chácara lá que já não é parente do lado de lá. Aqui nós combinamos. Fechamos no time e dá a chave pra ele. Se vier parente deles, ele quer dizer, cada um desses aí tem uma chave, mas tem que ter autorização pro pessoal entrar. Só pra entrar. Não pode entrar na cachoeira. Se for gente pra cá na chácara dele, não, é proibido entrar na cachoeira, pra não bagunçar. Que já estavam vindo pra cá, talvez até um dos motivos era isso, né? Então, como tava bagunçando lá, nós resolvemos, conversando com o Toninho, que é o dono aqui, e o outro, meu primo lá, falamos, vamos fazer aqui, vamos fechar e dar a chave só pra quem mora aqui. E pronto. E pra cuidar, porque senão vai acabar isso aqui. É, mas não vai, vocês não vão deixar. Entendeu? Tudo bem? A senhora, então, eu vou até mostrar aqui, essa mulher aqui que cuidou do... É teu pai, no caso, né? Tio. O teu tio. É. Ela que cuidou do tio por 8 anos. Pensa na paciência, com certeza, né? Não, não foi 8 anos, não. Foi mesmo? Foi 3,5 eu fiquei com ele, depois mais 3,5 com a mulher dele. Ah, tá. Ah, então os dois deu 7. Deu 7 anos. Então vamos fazer uma correção aí. 3 anos e meio ela cuidou dele. Isso. E depois 3 anos e meio cuidou dela. Dela. Isso, são 7 então. Eu não vou nem... Que coisa, né? A senhora tá de parabéns, viu? A senhora tá de parabéns. Eu vou dizer por quê também. Minha mãe foi enfermeira e aposentou como enfermeira, até 81 anos de idade. Então eu convivi muito com pessoas que iam lá, ô, dona Bela, pelo amor de Deus, vai lá em casa fazer uma injeção no pai, vai lá em casa fazer uma injeção nesse crânio. Mamãe fazia naquela aquela injeção que tinha um foguinho embaixo, que fervia as seringas. Eu cansei de ver isso. Aí quando a pessoa ficava boa, que tava curadinha, corria lá em casa, ô, dona Bela, vim trazer um franguinho pra senhora, vim trazer uma banda de porco. Então eu fui criado nesse ritmo. Ah, é bom demais. É bom demais. E outra coisa, viu? Vocês estão com um pequeno paraíso aqui, tem que zelar mesmo. Tem que zelar mesmo, você tá falando certinho. É um paraíso. É, eu tô falando pra ele... É uma benção. Tô falando pra ele que ele é muito emotivo, né? É. Ele é igual eu sou muito emotivo também. E a gente tem uma paz tão grande. Aí vem gente de fora pra tirar essa paz nossa. Nossa, não pode deixar. Agora vai melhorar. Vai. Não, já melhorou. Já só o que eu tô vendo. Falta só a chuva agora pra embelezar mais isso aqui. Eu fiquei triste que o pé de maracujá caiu, ó. Mas já vai acudir. Mas ele caiu porque faltou... Escora. Não. É. Não, eu acho que pesou demais. Então, faltou demais. Escora. É, faltou então. Escora. Faltou fazer escoramento. Já colheu mexerica ali, já colheu laranja. Tem amora, né? Ali embaixo, amora, tem pitanga. Calcula os passarinhos, que alegria. É tudo passarinho. O poço lá dentro da... É tudo pro passarinho. Agora cai lá dentro do poço pros passarinhos. Aí no caso, se tiver peixe, o peixe já pega, né? Já pega. Essas palmeiras vêm de Campinas. Eu tô vindo uma peru e trouxe. Que beleza, né? É. É, gente, esse aqui é dos meus. Demorou, mas achei. Ah, estamos tratando dos passarinhos, compra fruta, compra... O saíra eu não sabia que tinha aqui. Ele mostrou um voando. Tem saíra. Passou um saíra aqui lá pra baixo, ó. É, e passou aí. É. O cambucá só tinha 3 pés, né? E... Na mata... O grupo rural fez uma pesquisa. Certo. Aí eles conseguiram achar 3 pés na Mata Atlântica, no Rio de Janeiro. Aí pegaram desses 3 pés, conseguiram. É, aí estão agora fazendo muda, porque é uma fruta, além de ser muito saborosa, era difícil de Tava em extinção. Extinção. Então, e eu, graças a Deus, consegui. E vingou quantas que você trouxe? Todas? Tem 2 aqui, tem 2, umas 4 mudas vingou. Vingou de quanto que você comprou? Eu trouxe 12 mudas. Vingou 4. Ela é difícil. Mas você conseguiu. É só ir trocando umas ideias com ela, falando, menina, não, vai no capricho aí que eu não quero comer dessa fruta. Pagou todo dia, né? É. Adubo e tá aí, tá bonitinho. É essa aqui e uma outra ali. Vamos filmar outra pra vocês. Eu tava falando pra ele que a Madalena, eu vi ela conversando com as plantas dela, com as orquídeas dela, na hora que ela ia goar. Eu falei, hoje eu entendo o porquê que a Madalena já fazia isso. Ai, que lugar mais agradável, gente. Tem que preservar mesmo, né? Ali é outro pé de cambucá, ó. 2. Ah, ali tem mais um outro, gente, ó. Tem mais outro pezinho de cambucá ali, ó. Turma, ó, essa gravação tua, a turma vai... Mais um aqui, ó. Olha o outro pé de cambucá. Que belezinha. Olha como é que tá bem cercadinho, bem cuidadinho, ó. Né? Tá, boa ela. E aqui, você pretende ir na sua casa? Quero morar aqui e morrer e aqui. E ter vai ter seu forno a lenha? Vou fazer forno a lenha. Um fogãozinho a lenha? Tomadinho. Ajeitadinho. Entendeu? É, senhor, abençoe esse meu amigo aqui, ó, porque o que o senhor deu para ele, ele está valorizando. É difícil encontrar gente assim.
Eu sou da mesma forma. Gente, que lugar maravilhoso. Aqui tá o Toninho. O primo Cupido. Ah. Esse é o primo Cupido. Hã? Olha aí, ó. Aí, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Lugares maravilhosos para fazer foto. Jogaram aí, né? Aí eu faço todo dia. O pessoal não tem consciência. Um lugar lindo desse, o pessoal não conserva. Isso aqui, ó. Se não tiver na roda, aí, ó, olha que doceiro, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse bom Deus me deu, né, Madalena? Olha como Deus é bom. Sim. Dá lá, dá pra mim. Dá lá pra mim. Dá pra mim. Dá lá. Ai, que gracinha. Ela? Ela. Ela faz pra mim. Ele tem mais duas. Tá aqui, ó. Agora ela quer carinho, ó. Ah, mas quer carinho, né? Deu pra entender que adoro carinho. Eu quero carinho, né? A rosinha lá em cima. Muito bonito, né? Lindo. Lindo, né? Lindo. Também acho. Acho que ele só tinha comentado aí. Ah, não precisa vender. Olha como ele aqui já viu, viu? Gente, pensa num lugar agradável de se olhar, ó. Toninho, vai tirar uma curiosidade minha de 21 anos. Por que que a cachoeira chama Cachoeira do Fio Rodolfo? Fio Rodolfo, na verdade, é meu pai, né? E como o meu avô chamava José Rodolfo, o meu pai... batizaram meu pai como José Rodolfo Filho. Ah. Entendeu? Aí todo mundo chamou meu pai, ele chamava Rodolfo Filho, Fio Rodolfo. Fio Rodolfo. Ah, legal. Fio Rodolfo. Finalmente eu descobri por quê, viu, gente? Finalmente. Fio Rodolfo. O pessoal fala, mas por quê? Ah, não sei. Não sei. E uma turma também conhece pelo nome que a gente batizou, né? Que é o nome do sítio, Sítio Conquista, Cachoeira da Conquista. Ah, mas a maioria que eu conheço é Fio Rodolfo. É, porque é meu pai, né? Veio do meu avô pro meu pai. Eu, quando eu fiz a matéria no jornal, foi Fio Rodolfo. É. Entendeu? O Paulo nem sabia como é que escrevia, se era filho do Rodolfo, se era Fio Rodolfo. Fio, ó. É, então é Fio Rodolfo.